como tá ficando a peça. Eu ainda não desci a saia. Nesse próximo vídeo vocês vão estar terminando as partes das costas, tá? Vai terminar de fazer aqui o motivo das costas, esse trabalho aqui lateral, tá? E vai estar trabalhando a parte da frente. Como é muita coisa, provavelmente não dará pra nesse vídeo nós iniciarmos a parte de baixo ou mesmo terminar totalmente a de cima. Eu vou ver se o YouTube vai aceitar um pouco mais, né? Um pouco mais de uma hora para ficar pelo menos a parte do casaco inteira no mesmo vídeo. Eu espero que sim, mas se não, aí vai ter a continuação do terceiro. Provavelmente serão quase 5 vídeos, porque essa peça é muito trabalhosa, com muito detalhe, e eu quero que todas consigam realizar ele, tá? Algumas coisas não estão exatamente iguais ao gráfico, eu tô tendo que adaptar, porque do gráfico para execução tá tendo alguma diferença. Se você tá gostando, se você quer que eu continue trabalhando com videoaulas desse tipo, de produtos da Círculo ou de outras empresas, então eu peço que vocês curtam, compartilhem, comentem, que é uma forma de me incentivar, de saber se eu estou no caminho certo com vocês, tá? E aquilo que ainda não estiver conseguindo explicar de forma bem clara, vocês podem me dizer também o que é que eu posso melhorar para que vocês aprendam com mais facilidade nas peças, ok? Então, vamos agora para a próxima aula. Muito bem, agora, segundo gráfico, nós vamos aqui caminhar até o próximo ponto alto. Você vai caminhar aqui com pontos baixíssimos, vai fazer um pontinho baixo e vai fazer 8 correntinhas. Aí você vai pular 1, 2 e sobre aqui, ó, o segundo espaço, o ponto alto aqui, vai fazer 5 pontos altos duplos. Aí faz mais 8 correntinhas, pula 1, 2, sobre esse você faz um ponto baixo. Aí faz mais 8 correntinhas, pula 1, 2 e aqui faz outro conjunto de 5 triplos. Então, vamos começar. Eu vou caminhar aqui com ponto baixíssimo até esse ponto aqui. 1, 2, 3, 4. Tô sobre esse. Eu faço uma correntinha e faço um ponto baixo sobre ele. Ok? Em cima desse aqui, ó, exatamente, tá? Agora, eu vou fazer 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou dar 2 laçadas na agulha. Eu vou segurar com o meu dedo aqui para essa correntinha não correr e não me atrapalhar, tá? Aí eu vou pular 1, 2, sobre o ponto alto do segundo aqui, eu vou introduzir e vou fazer o meu primeiro ponto alto duplo. Tira 1, tira 2, tira 3. Nesse mesmo local, eu trabalharei mais 4. Então, 2 laçadas na agulha e você faz mais 1, temos 2, 2 laçadinhas na agulha. Temos 3, desculpa, não tem correntinha de espaço. 2 laçadinhas na agulha. E temos 4, 2 laçadinhas e temos 5. 5 pontos altos no mesmo local. Faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vou fazer o ponto baixo. Pulo 1, pulo aqui esse, sobre o ponto alto desse segundo, eu vou fazer um pontinho baixo. Estão conseguindo entender? Aí agora eu faço mais 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 laçadas na agulha, seguro aqui a minha correntinha para ela não correr. Vou pular 1, vou pular aqui o segundo. Sobre o ponto alto do segundo, eu vou fazer
cinco pontos duplos. Vocês estão vendo? Vocês pulam um, dois. Sobre aqui, ó, a parte externa do dois, você vai trabalhar. Vamos dar a volta dessa forma e nos encontramos aqui com as oito correntinhas e o ponto baixíssimo para a próxima carreira. Vamos lá? Terminei de fazer a carreira e, se eu entendi corretamente o gráfico, nós vamos começar a trabalhar aqui onde está esses pontos baixos, meio ponto alto. Vamos para continuar com as oito correntinhas e vamos continuar com os cinco duplos, tá? Sobre esse daqui, sobre o ponto do meio, tá? Nós vamos trabalhar outros cinco da mesma forma. Então, eu vou fazer aqui a correntinha, vou pegar uma laçadinha e vou fazer aqui o meio ponto alto, tá? Que são as três tiradas de uma vez. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes, duas laçadas na agulha. Venho aqui sobre o ponto do meio e vou fazer cinco pontos duplos. Opa, uma laçada a mais. Dois. Três. Quatro e cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Laçada na agulha, vou fazer meio ponto alto sobre o ponto baixo. Tiro todas as laçadinhas. Passo aqui por dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Duas laçadas na agulha e começo tudo de novo aqui no meio dos cinco duplos. Eu faço outros cinco duplos. Tá ok? Aqui no nosso gráfico, ela é essa daqui, ó. Essa carreirinha, tá vendo? Igual a anterior. Depois dessa, só temos mais duas carreiras e já encerramos esse gráfico aqui e vamos fazer a união com os outros para formarmos toda essa parte das costas, tá? Depois só vamos preencher com os pontos altos e correntinhas, tá? É o ponto grade. Então, eu vou terminar essa carreira que é igual à anterior, com a diferença que aqui nós trabalharemos meio ponto alto, que é nada mais é do que uma laçada com fazer aqui só para relembrar quem ainda tem dificuldade. Você faz como se fosse fazer o ponto alto normal, só que você tira tudo, tá? Tudo junto. Esse é o meio ponto alto que nós vamos fazer sobre os pontos baixos. Aqui sobre aqueles cinco, nós vamos fazer outros cinco no meio, tá ok? Ficando dessa forma. Então, eu vou adiantar e já nos encontramos aqui no final. Vamos lá? Agora nós vamos para a próxima carreira. E nessa carreira você vai fazer aqui cinco correntinhas, vai fazer o meio ponto alto, cinco correntinhas, aí sobre faltando aqui três para o final, aí vai fazer quatro pontos duplos. Faz duas correntinhas e faz mais cinco aqui, duas correntinhas e quatro. Cinco correntinhas e meio ponto alto. Vamos lá? Então, eu vou fazer uma correntinha, dou uma laçada na agulha e aqui sobre esse meio ponto eu faço outro meio ponto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Uma, duas laçadas. Tenho aqui, ó, um, dois, três. É mais fácil você contar de trás para frente, tá? Para achar o terceiro do que você contar de baixo para cima. Facilita bastante dessa forma. Aqui nessa corrente ainda vai mais três. Então, um, agora dois, três e quatro. Uma, duas correntinhas, duas laçadas na agulha e eu venho aqui no ponto do meio e vou fazer outro igual. Um,
dois, três, quatro, e cinco. Tenho cinco pontos triplos, desculpa, duplos, mais duas correntinhas, duas laçadas na agulha. Eu vou contar aqui, um, dois, no terceiro, eu vou fazer igual de lá, quatro pontos duplos, um, dois, soltar aqui a linha. Três, quatro, e agora eu faço cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, e eu venho aqui, ó, e faço o meio ponto alto, igual da carreira anterior. Dou uma laçada na agulha, venho aqui sobre o ponto, meio ponto alto da carreira anterior, puxo a laçada e tiro as três de uma vez. Vai ser isso aqui que nós vamos fazer, tá? Cinco correntinhas, quatro duplos, duas correntinhas, cinco duplos. Duas correntinhas, quatro duplos, cinco correntinhas, meio ponto alto. Sobre todos a mesma coisa, isso aqui é uma sequência. E nos encontramos aqui no final para a nossa última carreira. Vamos lá? Nosso trabalho, ele tá assim, tá parecendo uma flor. Estão vendo? Lembra uma flor. Agora, nós vamos caminhar aqui pra cima, porque nós vamos trabalhar a nossa última carreira. E ela já começa aqui de cima, tá? Aqui o início. Nós vamos caminhar com ponto baixíssimo até em cima aqui desses quatro e vamos fazer outros quatro duplos. Duas correntinhas, cinco duplos, igual aqui. Duas correntinhas, quatro, cinco correntinhas e vamos pro lado oposto, ok? Agora, eu vou subir aqui com minhas correntinhas. Aqui no ponto mínimo. Até aqui a lateral do ponto, onde subiremos quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Duas laçadas na agulha e eu vou trabalhar agora pontos altos. Pontos altos duplos, completando a frase. Um para cada ponto de base. Agora mais duas correntinhas. E eu vou fazer outro igual aqui no meio, ó. Opa. Dois. Três. Quatro. Cinco, duas correntinhas de espaço e eu vou aqui de novo trabalhar os quatro, tá? Um, duas correntinhas, ou duas voltas na agulha, vamos fazer o segundo, o terceiro e o quarto. Tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, duas laçadas na agulha e vou para o outro lado. E vou repetir tudo de novo, tá? Nós vamos estar aqui, ó, fechando para ele ficar circular, não ficar mais em formato de flor, tá? Você vai dar a volta em todo o trabalho dessa forma. E quando terminar, você vai cortar a linha ou nós vamos logo emendar direto. Quando eu terminar aqui, que eu fechar com ponto baixíssimo, eu retorno
E aí nós vamos ver como vai ser essa emenda com o trabalho aqui, tá? Vamos lá? Muito bem, eu terminei de fazer e ainda também não cortei a linha, mas o que eu quero falar sobre isso aqui. Eu vou pegar aqui a imagem. Deixa eu abrir. Aumentar o máximo que puder para que vocês também possam entender agora o problema aqui. Vocês estão vendo? Nós vamos ter que fazer isso aqui, ó. Esse trabalho aqui. Então, eu vou ter que encerrar o que estamos fazendo na última carreira. E aí, precisamos fazer esse trabalho aqui antes de emendar. Ele vai pegar uma, duas, três grades, tá? De um lado e do outro. Aqui parecem ser pontos altos e ponto alto duplo aqui pra fechar aqui no meio, tá? Que ele vai pegar aqui da segunda aqui pra primeira, tá vendo? Com ponto alto. E seguindo aqui, ó, aqui pro centro. Então tem que ser o duplo aqui. Ou duplo ou triplo. Eu vou começar com o alto e depois o duplo. Se ficar puxando, repuxando para baixo, aí eu coloco o triplo. Tem que fazer essa fechamento aqui, tá vendo? Pra gente poder vir e costurar essa parte aqui. O resto nós vamos emendando à medida que for trabalhando. Ok? De um lado e do outro. Então, vamos agora fazer esse trabalho aqui para que possamos fazer essa emenda lateral aqui, ó, de um lado, no centro que nós vamos fazer e do outro. Vamos lá? Então, seguindo a orientação lá da imagem, eu peguei aqui a parte de cima onde nós iniciamos aqui a costura, tá certo? E vou estar fazendo aqui a emenda. Já uni aqui a linha com o nó. Eu contei aqui o primeiro no segundo, tá? Porque nós vamos unir aqui três, né? Pra fechar aqui, na verdade. Então, eu contei aqui dois. Aí, aqui em cima, no segundo, tá vendo? Que aqui tá unido. Então, é um, dois. Aqui em cima, eu fiz a união da linha com o nó. E agora, eu vou trabalhar aqui duas correntinhas. Vou dar uma laçada na agulha e eu vou vir aqui no ponto de baixo e vou fazer um ponto alto. Agora, eu vou fazer umas duas correntinhas, dar duas laçadas na agulha. Eu vou vir aqui no centro da costura e vou aqui trabalhar um ponto alto duplo. Ele vai ficar retinho, tá? Vou fazer umas duas correntinhas de espaço. Vou fazer uma laçada e vou fazer um ponto alto aqui no ponto do lado. Mais duas correntinhas e eu vou fazer um baixíssimo aqui. Então, já nivelamos aqui. Um, dois, outro lado. Certinho, tá vendo? Agora, eu vou subir com ponto baixíssimo a lateral até esse ponto aqui. Eu espero que eu esteja explicando de forma clara para que vocês compreendam bem como fazer essa parte, tá? Agora, eu vou fazer duas correntinhas. Eu virei o trabalho, porque não tem que ser trabalho carreira de ida e volta, ok? Vou aqui fazer um ponto alto sobre o ponto alto seguinte aqui, no de base. Uma, duas correntinhas. Ponto alto sobre o ponto duplo. Uma, duas correntinhas. Ponto alto sobre o ponto alto. Uma, duas correntinhas. E eu vou unir com ponto baixíssimo aqui no ponto de cima. Agora, nós temos três nivelados. Tá? Feito isso, nós vamos agora cortar a linha.
fazer aqui o acabamento. Depois eu vou esconder esse fio, tá? E agora nós vamos costurar aqui. Vamos ajeitar aqui as costas. Eu vou costurar o meu motivo aqui. Ok? Deixa eu ver agora aqui como foi feito. Você vai colocar aqui, ó, no meio, o desenho aqui, ó, pra ele ficar certinho aqui o desenho, tá? Tá vendo? Ele vai ficar aqui no meio do trabalho, olha. E aí, nós vamos costurar aqui até cá. Só pra eu confirmar aqui. Pra gente dar uma olhadinha juntas. Ele é costurado até aqui, ó. Tá vendo? Tem aqui o central todo aqui, tá vendo? Costurado. Aí você costura esse e costura esse. E para aqui. Porque esse daqui do lado, ó, já é trabalhado aqui, tá vendo? Você vai trabalhar depois. Então, nós vamos costurar até aqui. E do outro lado também, até aqui esse limite, tá? Isso significa que você vai costurar aqui um todo no meio e até a parte central desse de cá ficando a lateral. Também aqui até a parte central ficando a lateral, tá? Então, eu vou colocar ele aqui agora para o avesso, para eu poder costurar. E eu vou aqui colocar, pegar aqui o centro do quinto. E nós vamos aqui, ó, tá nivelando, ajeitando, porque eu tenho que costurar até aqui. O segundo, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, eles juntos. E vou puxar aqui um fio. Deixa eu ver se tá correto. Parece que sim. Então, eu vou fazer um nó. Esse vestido não é tão fácil quanto parece, mas se você tiver persistência e paciência, você vai conseguir fazer esse trabalho, tá? Agora eu vou iniciar aqui essa costura. Espero que esteja dando pra ver bem. Vou introduzir a minha agulha e vou puxar a primeira laçada. Vou puxar aqui agora no segundo e passa direto. E eu vou trabalhar dessa forma até eu ter a quantidade que eu mostrei lá na imagem de pontos costurados. Já costurei aqui o do meio do lateral, tá? Nós temos aqui esse trabalho central que vocês viram nivelando lá, colocando um lado, eles lado a lado. E temos os laterais, que os laterais vamos trabalhar só até o do meio, que é esse daqui. Você não trabalha esse aqui fica livre, por enquanto. Então, daqui, esse completo, até esse daqui, nós vamos costurar, tá certo? Vou colocando aqui, ó, os pontos lado a lado e vou unindo alça de um com a alça do outro e vou unir o meu trabalho. Um já tá todo unido, tá completo.
Tá. Agora eu tenho que chegar aqui ao outro lado. Estou chegando ao do centro. Aqui já está unido. Agora aqui no centro. O fio de dentro de um com o fio do dentro de outro. Dentro de um, com de dentro de outro. E eu vou unindo assim as duas partes. Opa. Desfiei a linha, então eu vou voltar. Agora sim. Vou adiantar aqui, vocês já sabem como fechar. Eu vou vir até isso daqui, tá? Só isso aqui que será costurado agora. Então, eu vou terminar, porque isso tá ficando longo. Esse vídeo vai ser muito longo. Então, eu já volto com vocês quando tiver terminado de unir essa partezinha aqui. Vamos lá? Agora nós vamos trabalhar com o diagrama 3, que são as grades. Nós vamos trabalhar 8 grades e subir, tá? Então, eu vou aqui contar no meu trabalho, aqui na lateral, a partir desse aqui que tá livre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, tá? Olha, eu vim até aqui. Aqui na oitava, eu vou colocar aqui a minha agulha, contar novamente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isso mesmo, tá correto. E vou prender a minha linha aqui. Agora, eu vou estar aqui subindo três correntinhas, uma, duas, três, mais duas de espaço, laçada na agulha, ponto alto sobre ponto de base. Uma, duas, laçada na agulha, ponto alto sobre ponto de base. E eu vou fazer dessa forma até chegar ali ao oitavo, que nós vamos unir a roseta, tá? Então, vamos trabalhando aqui, ponto sobre ponto. Estão vendo? Já estamos chegando. Aqui. Agora vamos para o último. O último, que é o oitavo,
Você vai pregar aqui, fazendo ponto baixíssimo na roseta. Deixa eu ver a altura. Vai contar aqui, um, dois, vai introduzir a agulha na segunda correntinha, tá vendo? E vai fazer o ponto baixíssimo. Tá ok? Agora eu vou subir aqui. Um, dois, três. Vou virar o meu trabalho. Vou fazer duas correntinhas. E vou trabalhar aqui um ponto alto no ponto de base. E vou trabalhar desse jeito até o final da carreira. Nós vamos trabalhar assim, carreiras de ida e vinda. Para fechar aqui as costas. Ele não tem um decote grande nas costas, ele vai até em cima, tá? Até próximo ao pescoço. Ele é todo fechado. Não é vestido para verão, gente. Vamos trabalhando. Chegando lá no último, nós vamos voltar. Aqui, tá vendo? Um, dois. Na terceira, que vai ser aqui, né, o do início, eu faço um ponto alto. Viro o meu trabalho. E vou subir três correntinhas mais duas de espaço. Um, dois, três, mais dois. E aí, eu venho aqui e faço um ponto alto. Opa, dois, ponto alto. Deixa eu voltar esse ponto que ficou mal feito. E eu vou trabalhar assim até chegar lá na roseta novamente. Nós vamos mais uma vez unir. Já estou chegando. Agora só faço duas correntinhas e vou unir. Eu vou aqui, eu vou contar, ó, pela lateral aqui dele. Um, dois, três e vou fazer o ponto baixíssimo. Tá? Porque é a altura do ponto alto. Aqui. Vou ajeitar aqui para que vocês possam ver como está ficando. Aqui como está ficando. Trabalhamos uma, duas, três carreiras até agora, tá? E vamos continuar subindo dessa forma aqui. Até a altura aqui, tá? Da peça. E nós vamos unindo dessa forma, tá? Do jeito que nós estamos fazendo aqui. Tá ok? Agora que vocês já viram como o trabalho tá ficando, para que vocês tenham a melhor ideia pro de vocês, vamos continuar a trabalhar. Aqui eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três, eu viro o trabalho e sigo com as grades até o final da carreira, tá?
Então, eu vou terminar essa carreira aqui e vou subir a próxima, porque vocês já sabem subir. E aí, eu volto com vocês quando for fazer o último, para fazer a união aqui na lateral, para que quem está começando agora, né, tenha mais facilidade. Vamos lá? Cheguei ao final aqui para fazer a união. Nós trabalhamos até agora 1, 2, 3, 4, 5 carreiras. Agora aqui eu vou contar 1, 2 no terceiro. Eu vou introduzir a minha agulha. E vou fechar. E aí eu vou subir aqui 3. 1, 2, 3. Vou virar o meu trabalho e vou continuar trabalhando. 2 correntinhas, ponto alto no ponto de base. Eu vou ficar voltando com vocês apenas no momento de fazer a união, tá? Porque como é o primeiro lado, eu quero que vocês tenham bastante segurança para fazer isso. O outro lado das costas, vocês farão sozinhas, tá? Então, eu preciso ter certeza que vocês entenderam como funciona. Então, eu vou terminar aqui, subir a próxima carreira e nós voltamos para unir e subir a próxima. Vamos lá? Como tá ficando, tá? Já unimos uma boa parte. Agora, eu vou contar aqui novamente. Que tá unido aqui nesse, então, 1, 2, 3. Nesse daqui, eu introduzo minha agulha e fecho. Agora, eu vou subir mais 3. 1, 2 e 3. E voltar e continuar. Estamos quase no topo, olha. Falta pouco. Então, agora eu viro meu trabalho e vou fazer aqui. Continuar o trabalho do jeito que ele estava, tá? Não pula ponto, não. 2 correntinhas. E agora eu vou terminar, subir a próxima carreira e nos encontramos na emenda aqui na parte de cima. Vamos lá? Bem, agora nós vamos unir e nós vamos novamente aqui a partir do último tá contando. 1, 2, 3. Introduzo aqui a agulha e agora eu vou caminhar mais 3. 1, 2 e aqui 3. Então, toda vez que for unir, você vai contar 3 para colocar o seu fazer a união, tá? E depois você vai subir mais 3. Pontos ou correntinhas. E você volta o trabalho, vira e continua a trabalhar. Tá ok? E a gente vai continuar a subir carreira. Então, eu vou aqui terminar essa, subir a próxima. E quando for para emendar, eu emendo aqui junto com vocês. Vamos lá? Vamos mais uma vez. 1, 2, 3. E unir. E vou contar de novo. 1, 2, 3. E viro o trabalho. Opa. 2, e vou continuar aqui, porque temos que chegar até a parte de cima aqui do nosso motivo, tá? Que é para trabalharmos as costas. Estão vendo? Ainda falta um pouquinho, né? Então, eu vou terminar essa carreira e eu volto na seguinte, quando formos fazer a união aqui, tá? Vamos lá? Agora eu vou unir
Com essa aqui, nós já trabalhamos 13 carreiras no total. Vou contar aqui, 1, 2, 3 e 1. E agora eu vou subir mais 3. Aqui, 1, 2 e 3. E vou virar. Estamos na carreira 14. Você vai terminar essa carreira 14, vai subir a 15 e nos encontramos na união aqui no motivo. Vamos lá? Como tá ficando aqui, deixa eu dar aqui uma distância. Agora eu vou unir aqui no terceiro. 1, 2, 3 e vou subir mais 1, 2 e 3. Vou virar o trabalho e vou continuar duas correntinhas, ponto alto na carreira anterior. E vou seguir trabalhando e subir a próxima carreira. Estamos quase em cima, ainda vamos trabalhar mais ou menos até aqui, tá? Mais ou menos. Talvez mais umas duas ou três carreiras. Eu vou avaliar a partir da próxima, tá? Que está assim, ó. Ok? Vamos continuar aqui mais essa. Vamos fazer a união aqui. Aí nós vamos contar 1, 2, 3. Nós vamos terminar de fazer a união aqui e vamos chegar até mais ou menos aqui assim, ó. Ficarão dois inteiros e um pouquinho aqui, metade para o de cima. Essa parte de cima aqui nós não vamos unir, tá? Não vamos fechar. E aí, nós vamos repetir a mesma coisa que nós fizemos aqui do outro lado, na mesma quantidade, tá? Até aqui assim. Então, agora eu vou subir aqui. Um, dois, três. E nós já completamos. Então, nós vamos fazer essa carreira e vamos fazer só mais uma que nós vamos unir aqui nessa metade, tá? Então, só temos agora mais duas carreiras. Essa e mais uma que eu vou unir aqui. Então, eu vou virar o meu trabalho, vou trabalhar até o final. Vou subir e vou unir aqui. Você vai contar 1, 2, 3. No terceiro, você vai fazer a união, tá? E você vai cortar a sua linha e encerrar. E vai começar tudo de novo com as 8 grades, tá? Fazendo essa mesma união que nós fizemos aqui. Nós já fizemos essa aqui praticamente todas juntas, tá? Então, você já tem condição de fazer do outro lado. Exatamente igual. Eu vou terminar e aí vou fazer o outro lado. Eu não preciso fazer essa última união com vocês, que você já sabe fazer, que nós já fizemos essa quantidade toda, né? Você vai fazer o outro lado exatamente igual a esse lado aqui e nós voltamos para fazer a parte da frente do casaco, tá bom? Então, eu volto com vocês para iniciarmos esse gráfico aqui, que é a frente do casaco do vestido. Vamos lá, então? Como tá aqui nas costas do manequim, eu tô segurando aqui porque ele não pode escorregar. Deixa eu ajeitar melhor aqui. Tá? Ele ficou com um leve encolhido, mas que isso aqui vai ajeitando à medida que for usando, lavando, com medida que começar a usar, isso vai ajeitando mais no corpo, tá? Se você tiver o ponto um pouquinho mais folgado que o meu, vai ficar melhor, porque o meu ponto tá um tanto tenso, tá? Então, pra mim, eu teria que colocar mais correntinhas ou mais folga, e aí ia fugir da receita, e eu não quero fugir da receita. Então, eu vou deixar o meu assim mesmo, porque à medida que eu for usando essa roupa, que eu lavar ela, isso aqui vai ajeitar naturalmente, tá? Então, agora,
eu vou estar fazendo a parte da frente. Nós vamos juntas agora começar a fazer a parte da frente do casaco e depois fazer as emendas aqui nos ombros. Vamos lá? Virei aqui agora ele pra frente, porque nós vamos começar a trabalhar aqui a parte do casaco da frente, pra unir com as costas. E eu vou pular aqui 5 grades, tá? E coloquei aqui a agulha sobre o último ponto aqui da quinta. Pra ficar pra aqui pra esse lado. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? E a quinta tá aqui já unida. Então, 4 desse lado, vai ficar 4 desse outro. E nós vamos trabalhar grades aqui no meio. Nós vamos iniciar prendendo nossa linha aqui. Você pode contar daqui pra cá, 4, e colocar sua agulha no último ponto, tá? Do quarto. Nós temos que trabalhar grades aqui, vindo pra esse outro lado. E precisamos aqui, nesse meio, nós vamos colocar ponto alto duplo pra nivelar. Porque ele não pode mais ficar desse jeito, ele tem que ficar agora todo reto. Tá ok? Então, eu vou estar iniciando esse trabalho aqui com vocês. Agora, eu separei aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, tá vendo? Aqui temos as costas, tá? Aqui vai ser a abertura pra manga. E aqui, ó, no ponto do quinto... Esse aqui é o quinto. Eu coloquei a minha agulha. E pra esse lado aqui, ó, ficaram 4. Estão vendo? Agora eu vou aqui pegar a minha linha. Vou fazer aqui o nó inicial. Prendê-la aqui bem. E agora, eu vou subir 5 correntinhas, que é 3 a altura do ponto alto, mais 2 de espaço, tá? 3, 4, 5. Laçada na agulha, eu venho aqui sobre o próximo ponto de base e faço o ponto alto. 1, 2 correntinhas, outro ponto alto no ponto de base. 1, 2 correntinhas, outro ponto alto. E aí, agora vem esse meio aqui. 1, 2 correntinhas, 2 laçadas na agulha. E eu vou fazer aqui, ó. Tá vendo? Entre os pontos altos fechados aqui e a grade. Onde nós fizemos aqui a união, aquela costura. Uma, duas correntinhas, laçada na agulha. Eu vou pular aqui um. No segundo, eu faço o ponto alto. 1, 2, 1, 2 no terceiro, eu faço um ponto alto. Uma, duas correntinhas, 1, 2 no terceiro, eu faço um ponto alto. 2 correntinhas, 1, 2 no terceiro, outro ponto alto. E nós vamos seguir assim, até lá o outro lado, onde vamos trabalhar igual... Trabalhamos esse lado aqui agora. 1, 2, 3. Estão vendo? Aqui é para equilibrar ele não ficar mais com aquela barriga, tá? Vamos trabalhar dessa mesma forma. Olha, trabalhamos 1, 2, 3. Na quarta, você trabalha aqui sobre e segue igual. Estão vendo? Agora, nós vamos fazer a mesma coisa lá no final. Então, para adiantar que esse vídeo já está muito longo, vai ficar maior ainda, porque essa peça é muito grande, com muito detalhe. Então, eu vou adiantar aqui e volto quando for fazer o duplo K, tá? Para ajudar aquelas que estão iniciando, podem ficar com dúvidas. Vamos lá? Muito bem, então agora eu vou fazer o ponto alto duplo e eu já trabalhei aqui em cima, são mais ou menos 27 grades aqui em cima, tá? Vou fazer aqui 2 pontos, aqui ó, um ponto alto duplo com 2 laçadas, melhor falando. Aí eu faço mais 2,
e faço outro ponto aqui. Agora, depois desse aqui, ó, você ainda vai fazer um, dois, três, tá? Então, depois desse que nós fizemos, temos que fazer mais três espaços. Um. Dois. Três. O meu ficou com uma gradezinha mais aqui, ó. Ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis. Lá do outro lado tem cinco. Ficou com uma mais de um lado. Mas isso não vai fazer muita diferença na manga, não. Tá certo? O importante é que essa parte da frente, ela fique com exatamente com a mesma quantidade de um lado e do outro, pra ficar bem equilibrado. Tá ok? Agora eu vou virar o meu trabalho. Vou subir as três de altura, mais duas de espaço. Dou a laçada na agulha e vou trabalhar aqui até o final da carreira, apenas assim, fazendo grade. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, laçada na agulha, ponto alto. Até o final, nada muda. Chegando lá no final, você vira o seu trabalho e vai subir outra carreira. Tá? Você vai fazer mais duas carreiras, tá? Depois dessa, essa e mais uma, tá? Então, eu vou aqui fazer essas duas carreiras e na terceira nós retornamos, tá ok? Contando duas carreiras a partir dessa que eu tô trabalhando. Essa é a primeira, a próxima é a segunda. Ficando aqui no total com três trabalhadas, tá? Incluindo essa de base. Então, termine essa, faça mais outra e nós voltamos. Vamos lá? Estamos com três carreiras feitas, tá? E agora nós vamos começar a fazer aqui, ó, essa divisão. Então, agora você vai trabalhar apenas 18 espaços. Se você trabalhou a mesma quantidade que eu, você tem com 37 grades, tá? Exatamente a mesma quantidade aqui desse desenho. Aqui ele tem 37 grades. Aqui eu também tenho 37, tá? Aqui de um lado ao outro. Dessas 37, eu vou trabalhar agora apenas 18, tá? Eu vou aqui virar o meu trabalho. Tá? Aqui, tá vendo? As três que nós trabalhamos. Eu vou subir aqui as cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laçada na agulha e faço ponto alto aqui no primeiro ponto. Duas correntinhas e vou fazer outra. Trabalhamos duas grades aqui. Eu tenho que trabalhar 18, tá? Trabalhei as 18 grades, que são essas duas, mais 16. Aí, na última, eu vou virar o trabalho, subir três correntinhas e continuar trabalhando. Aqui, você vai trabalhar até 18 e vai voltar. Do outro lado, depois, quando começarmos a trabalhar o outro lado, também será da mesma forma. Fazer 18 e voltar, tá? São 37 por quê? Pra ficar certinho aqui o meio. 18 de um lado, 18 do outro e um que vai ficar aberto aqui no meio, tá bom? Por três carreiras. Então, faremos três carreiras de 18 grades. Essa primeira que eu iniciei. Depois vem uma segunda e uma terceira, exatamente iguais. Ó, três carreiras de 18. Quando eu terminar as três de 18, aí eu vou voltar com vocês. Porque eu creio que vocês saibam fazer ida e vinda, né? Vocês já fizeram aqui. Então, é muito simples. Você chega até o número 18 e sobe. Cinco correntinhas, ponto alto e segue até o final, onde você vai virar o trabalho e fazer tudo de novo, até chegar aqui à 18ª, novamente, tendo três prontas, então nós vamos diminuir uma. Aí, quando for para diminuir, eu volto com vocês, tá bom? Então, vamos lá. Estou aqui com os três prontos, um, dois, três de 18, ok? Agora eu vou virar o trabalho e nós vamos fazer a redução de forma suave, para que ela fique em inclinação bem legal, tá? Em vez de apenas
caminharmos com ponto baixíssimo aqui para vir para esse, nós vamos fazer de outra forma, porque senão vai ficar muito quadrado, tá? Então, você vai subir 3 correntinhas, 1, 2, 3, vai dar uma laçada na agulha, que é só o tamanho aqui de um ponto alto, e vai fazer o ponto alto aqui, tá? Que é pra ele fazer isso, ó. No próximo, quando você terminar a carreira e voltar, você vai parar aqui, você não vai trabalhar isso. Isso aqui vai ser um ponto morto, tá? Mas ele vai começar a inclinar. Então, agora eu vou aqui trabalhar ponto sobre ponto até o final da carreira e vou retornar até o 17, tá? Porque o número 18 já não existe mais. Esse daqui não existe mais pra você. A gente vai trabalhar só até esse daqui. Aqui, são 2 carreiras. Deixa eu ver se dá pra ver bem. São 2 carreiras com a mesma quantidade, tá vendo? Então, esse vai até o número 17. O 18º não existe mais pra nós. E a 2ª carreira também. Aí, depois, nós vamos matar esse daqui pra diminuir pra cá, tá? Então, nós vamos ir e voltar. Quando você chegar ao final desse aqui, eu volto com vocês para subirmos a próxima carreira. Vamos lá? Estou aqui no último, porque esse daqui é ponto morto. Então, eu vou trabalhar 2 e vou fazer um ponto alto aqui. Como tá ficando? Agora eu viro o meu trabalho e vou fazer novamente 3, porque esse aqui será outro ponto diminuído. Vamos continuar trabalhando ponto sobre ponto. Três correntinhas e ponto alto, tá? Pra ele ir fazendo um degradezinho aqui, ó. Vou trabalhar aqui agora até o final e vou subir a próxima carreira. Eu volto com vocês antes de finalizar o último, porque nessa outra carreira de cima não vai continuar, ele vai reduzir novamente. Fizemos 3 de 18. Aí, depois 2 de 17, agora essa de 16, a próxima vai ter 15 pontos, tá? Então, essa aqui não tem uma outra com a mesma quantidade. Nós vamos ter 2 de 15, mas só 1 de 16. Então, na próxima carreira, eu retorno para já fazermos a diminuição. Vamos lá?